Olá, bom dia com Jesus. Nós estamos de volta nessa quarta-feira para ouvirmos essa palavra que vem para nos ajudar. Nós estamos lendo a carta do apóstolo São Paulo em 1 Coríntios, capítulo 13, falando da suprema excelência do amor. E nós vamos ler aqui a partir do versículo 5, né? Onde o apóstolo São Paulo diz: não se porta com indecência. Quem tem o amor divino não se importa com indecência, não busca os seus interesses. Veja, não se irrita. Esse não se irrita é com o seu próximo. Veja, não se irrita, não suspeita mal. Veja, o seu próximo. Então, não folga com a injustiça, mas folga com a verdade. Então, se todas essas coisas estiverem em nós, isso demonstra que nós temos o amor divino em nós, morando em nós, agindo através de nós. E por isso Jesus diz: amai-vos a vós, amai ao próximo como a vós mesmo, né? Nós não temos condições de amar o próximo quando nós não amamos a nós mesmos. Significa que o amor divino, quando está em nós, nós temos plena condição de amar o nosso semelhante. Por isso, não importa, quando você tem um amor, não se importa com indecência, não busca seus interesses, não se irrita, não suspeita mal, mas folga com a justiça, mas folga com a verdade. Deus te abençoe, Deus te guarde, e Deus nos dê um bom dia com Jesus. Música.